pedindo a todos os pilotos das próximas categorias que serão disputadas, que os 5 primeiros de cada uma das categorias venham ao paddock winner, tá? As 5 motos da principal categoria sendo disputada, vem para o paddock winner. As outras subcategorias, vem só o piloto, não precisa vir com a moto, tá certo? Mas eu preciso dos 5 primeiros de cada uma das categorias imediatamente e com o macacão no pódio, tá certo? Vamos deixar isso já combinado desde já, que vem aí categorias que tem 3, 4 subdivisões, então eu preciso da colaboração de vocês, pilotos e equipes, tá bem? 3 minutos para abertura de box, categoria Copa Kawasaki Ninja 300. Atenção, box, Copa Kawasaki Ninja 300, um minuto para abertura de box. Muito bem. Daqui a pouquinho as motos vêm para a pista. Copa Kawasaki Ninja 300 chegando para a galera aqui de Goiânia. Curtir com a gente mais uma. As verdinhas vêm para a pista agora, hein? Agora chegou a vez da Copa Kawasaki Ninja 300. 20 segundos para abertura de box Kawasaki Ninja 300. Já vai abrir box daqui a pouquinho para eles. Poucos segundos aí para as motos já virem para o alinhamento. E depois toda a emoção da Copa Kawasaki Ninja 300, que será disputada com um total de 13 voltas. Nós teremos a volta de apresentação box e mais 13... aberto, box aberto, Copa Kawasaki Ninja 300. E para você, que está curtindo aqui no Autódromo de Goiânia, avisa lá em casa e tem transmissão ao vivo de todas essas provas acessando o www.superbike.com.br. No canto direito, lá em cima, você tem a transmissão ao vivo. É só clicar e vai aparecer para você em tempo real a emoção de cada uma das nossas provas do dia de hoje. Superbike.com.br, avisa a galera lá de casa e vocês aqui de Goiânia, nas etapas que não forem aqui, né? Vocês também podem acompanhar com a gente e lá você tem o calendário, você vai ter todas as informações importantes para vocês sobre cada uma das nossas categorias, informações sobre os pilotos, sobre eventuais situações, né? Notícias que vão surgindo sobre o Superbike. Você vai encontrar tudo lá. O site que veio repaginado, veio novo, tá bonito demais. O superbike.com.br. Um minuto para fechamento de box Copa Kawasaki Ninja 300. Um minuto para fechamento de box Copa Kawasaki Ninja 300.
Por gentileza, deixem a pista de rolamento do pit lane livre para os pilotos. Trinta segundos para fechamento de box, Kawasaki Ninja 300. 30 segundos para fechamento de box, Kawasaki Ninja 300. As motos já vêm para o alinhamento. Está chegando a vez. Atenção, das verdinhas. Box fechado. Box fechado, categoria Ninja 300. As motos já vão chegando para se posicionar no grid de largada. É a Copa Kawasaki Ninja 300. A Copa Kawasaki Ninja 300, que é dividida em duas. Em duas subcategorias, a 300 e a 300 Light. Eles que vêm calçando aí, pneu Pirelli, o Diablo Rosso 2, o mesmo pneu que você encontra também nas motos que saem de fábrica, as Kawasaki Ninja 300 que saem de fábrica. Essa aqui é uma categoria para amadores, a galera que está chegando agora para o motociclismo. Também é uma categoria que revela novos pilotos para o motociclismo brasileiro. Alô, Goiânia! E aí, galera, Superbike! Galera esperta aí. Quem tá gostando, levanta a mão. Quem está gostando, levanta a mão. Quem está curtindo, levanta a mão. Dando um tchauzinho para a galera das câmeras aí, né? Isso aí, isso é bonito. Pedindo sempre para as equipes, os cinco primeiros colocados da Copa Kawasaki Ninja 300 vêm com as motos para o paddock winner. Os cinco primeiros da categoria light vêm só o piloto imediatamente para o paddock winner, para a coletiva de imprensa. Então eu preciso dos cinco primeiros da light rapidamente aqui no pódio, devidamente com o macacão, para a gente fazer a coletiva de imprensa, tá bem? As últimas motos já vão posicionadas ali no grid de largada. Grid da Copa Kawasaki Ninja 300, que tem um total aí de 26 pilotos nessa prova. Placa de 5 minutos, placa de 5 minutos no ar. Muito bem, amantes da velocidade, ligados no superbike.com.br.
Mais uma categoria, mais uma prova para você ligado aí de casa. Você vê aí em destaque para você a moto 71 do Ricardo Castilho. Kawasaki Ninja 300, chegou a vez das verdinhas virem para a pista. É hora de muita emoção e você ligado vai curtir com a gente cada volta das 13 voltas previstas para essa categoria. Céu azul, sol forte aqui em Goiânia. A galera presente, o público que veio aqui e já se faz presente no Autódromo de Goiânia. Aí para você a imagem do grid de largada. Os guarda-sóis todos posicionados ali, que não é fácil ficar de macacão debaixo desse sol. As últimas instruções de equipes, as últimas instruções a cada um dos pilotos. Lembrando que a Superbike na categoria Kawasaki Ninja 300, nós temos duas subcategorias. Nós temos a Kawasaki Ninja 300 e a Kawasaki Ninja 300 Lite. Três minutos. Retirar cobertores, apenas uma pessoa por moto. Já, placa de 3 minutos erguidas. A galera lá nos últimos detalhes. O carro de serviço já passando pela pista, fazendo toda a revisão. E você de casa acompanhando com a gente cada detalhe. E vai curtir com a gente cada emoção de cada uma dessas voltas das 13. Aí para você o grid de largada. Nico Ramos, bota 822, é pole. O Bruno César Borges é o segundo, e o Rafael Rodrigues fechando a primeira fila na terceira posição, moto 45. Vamos para a segunda fila, Fernando Santos, moto 234. Indiana Munhoz Gomes, moto 199. E o Vitor Perrucho, moto 226, é o sexto. Vamos para mais uma fila, terceira, Josué Araújo, o Bochecha, moto 404. Oitava posição para o Pedro Henrique Ramos. Nona posição para o Abimael Silva, com a moto 76. Mais uma fila, quarta agora, Lin Vanner de Oliveira, décimo, décima primeira posição, Sara Conessa, décima segunda, Vitor Hugo Rubro, com a moto de número 70. Mais uma fila agora, quinta, Regis Gomes Primos, o Derek René e também o Marco Antônio Reis, a moto de número 3. A sexta fila, Felipe Diniz, o Bolinha, moto 121, o Rafael Arcari, com a moto 98, e o Rodney Rufino com a moto 17, fechando a sexta fila. Sétima fila, Rubens Pacheco, moto 200. Carlos Rocha Pássaro, o Pássaro largando na 20ª posição. E o Ricardo de Barros na 21ª, fechando a sétima fila. Oitava fila tem Ricardo Castilho, moto 71. Tem também o Vinícius Linhares com a moto 26. E o Anderson dos Santos com a moto 64. Mais uma fila, a última fila. Fechada aí com o André Ming e também com o Benedito Alves. Esses os pilotos que vêm para a festa, esses os artistas principais da Copa Kawasaki Ninja 300. Ao meu lado eu tenho aqui como convidado especial Alex Schultz, ele que é piloto da equipe Genius Racing, piloto da 600 cilindrada Super Sport. Bom dia para você, Alex. Seja bem-vindo, é uma honra ter você aqui com a gente. Bom dia, muito obrigado do convite. Muito legal estar aqui, participando aqui com você dessa corrida da Copa Ninja. Está bem bonito aí o grid de largada com 26 motos. Essa aqui é uma categoria de entrada que promove muitos pilotos. Eu já corri nessa categoria, lembro como se fosse ontem. E queria desejar boa sorte para todos os pilotos aí. Espero que seja uma ótima corrida. Um minuto. Sobe a placa de 1 minuto. No momento que o Alex falava, subia a placa de 1 minuto. Como você dizia, né, Alex? Uma categoria de iniciação e que revela realmente muitos pilotos. Até porque nós temos motores iguais, pneus iguais, é tudo igual, inclusive a cor das motos, na grande maioria, né? Então, é uma promessa realmente de muitas disputas. Realmente é uma categoria muito equilibrada, por todas as motos estarem em condições iguais. São pilotos que estão chegando e podem correr a baixo custo também, é uma coisa que não é exorbitante. Então, para todo mundo que pensa em correr, eu indico, é uma categoria que vai ser uma escola realmente, que é um ótimo início para você ir subindo de categoria. Muito bem, vamos para a volta de apresentação. Teremos agora a volta de apresentação, as motos vêm para a pista e na sequência a Copa Kawasaki Ninja. Total de 13 voltas de muita emoção para você. Eles já vão se esparramando pela pista. Já vem o pole position
levando lá o pelotão, a moto de número 822, que é a moto do Nico Ramos, conduzindo a galera reta fora aqui do Autódromo de Goiânia. Um destaque para você, cada uma das motos, a promessa de uma prova eletrizante, como o Alex Schutz bem falou, e lembrando sempre aos pilotos e às equipes da Copa Kawasaki Ninja 300, que os 5 primeiros colocados da Copa Kawasaki Ninja 300 vêm com as motos para o pódio. E os 5 primeiros da categoria Light vêm só o piloto para o pódio, para coletiva de imprensa, todo mundo com o macacão, todo mundo bem parafernado. E essa é uma característica também do Superbike, né? A uniformização, quer dizer, todo mundo respeitando as regras do jogo, como tem que ser, né, Alex? Exatamente. O piloto tem que estar sempre com o uniforme, né? Que é a... A gente costuma falar que é a fantasia ou a roupa do super-herói, porque quando você veste o equipamento, realmente traz muita segurança, traz uma emoção a mais e faz com que os pilotos entrem na pista aí com muito mais gás e confiança para tirar o máximo das motos. Muito bem, lá vem eles, já pelo miolo aqui do circuito de Goiânia, já fizeram o S, agora uma perna para a direita, de alta velocidade. Daqui a pouquinho eles vão perfilar, você vê até os pilotos vão conversando durante a volta de apresentação, vão se comunicando ali. Obviamente não é uma conversa falada, mas uma conversa de sinalizações, e que é a linguagem do motociclismo, né, Alex? Exatamente, a volta de apresentação aí é realmente para você botar a cabeça no lugar. Tem gente que dá uns slaloms ali para dar um aquecimento melhor nos pneus. Levantando as mãos é sinalizando que está em baixa velocidade, está tranquilo, só vai alinhar no grid. Esse é um momento aí que o piloto espera muito, a adrenalina está quase no limite. A hora que eles pararem ali, eu sei que o coração vai acelerar no máximo e a largada é sempre muito emocionante. E lembrando para você, internauta que está curtindo com a gente, essas motos, essas Kawasaki Ninja 300 que vem para a pista, são as mesmas que você vai encontrar na loja. Então, quer dizer, são as motos que você vai encontrar, obviamente, recebendo lá o retrovisor, recebendo o farol, mas a moto em si, o equipamento, exatamente o mesmo que você vai encontrar em qualquer concessionária Kawasaki pelo Brasil, né, Alex? Eu cheguei a correr com a minha moto e vim com ela na rua, lá em São Paulo Marginal, tirei os espelhinhos, fiz tudo, corri e voltei para casa depois no domingo. Que beleza! As motos vão chegando, vai subindo o ronco dos motores, vai subindo o batimento do coração dos pilotos lá na pista, das equipes dentro do box, o meu aqui na cabine, da galera que está curtindo aqui na arquibancada e também lá de casa. Lá vem eles. Daqui a pouco vai passar a bandeira verde no final do grid, vai começar Copa Kawasaki Ninja 300 para você. www.superbike.com.br. Já vai passar a bandeira verde, daqui a pouquinho vai subir a luz vermelha e quando ela apagar é velocidade máxima até o final da reta. Já vai a bandeira verde lá no fundo, você vê, você acompanha comigo. Passou a bandeira verde, vai subir a luz vermelha acesa, quando apagar, tá valendo! Começa a prova ali, acelerando o forte. O Bruno César largou bem, hein? Larga bem o Bruno, vai fazer a primeira curva na frente. Lá vem ele, traz por dentro, já vai segurar a posição. Rafael Rodrigues vem na segunda posição. Quem não largou tão bem assim foi o Nico, que acabou caindo ali para a terceira posição. Lá vem eles, curva de número 1. Curva de alta velocidade, é lá embaixo. Já deu aquela olhada para trás, já buscou no visual o segundo colocado. Uma perna para a direita de alta. Agora segura no freio, traz com categoria, vem por dentro. Aí toda a técnica de pilotagem, você vê a galera, o pelotão, todo mundo junto, 3, 4 motos lado a lado. No destaque para você, o líder e vice-líder. Já vão rasgando. O pelotão lá atrás, todo mundo embolado, são as verdinhas, fazendo a festa aqui no Autódromo de Goiânia. Curva para a esquerda, joelho no chão, ficou grudado. Vai ter mais uma perna agora para a esquerda. Daí já chama no freio, traz com calma. É o S, primeira curva. Segunda perna para a direita. Já trouxe, já vai acelerar pela reta oposta. Já vai despejar potência. Já vem colado, já vem para passar. Já vai forçando, já vem Rafael para cima. É o Bruno e o Rafael, é lado a lado. Quem frear por último faz a curva na frente. Já faz a ultrapassagem, segura no freio, deixa sair a traseira. Linda ultrapassagem, né, Alex? Bonito, você vê que o começo está disputado, os dois pilotos estão saindo um pouco, esgarrando do pelotão. Infelizmente o Nico fez uma bela pole
position, talvez não conseguiu largar muito bem, vai ter que fazer uma corrida de recuperação, porque os dois aí vêm forte. E lá vem ele, atingindo a reta principal, chegando. Opa! Tem moto no chão, tem moto no chão. É o Bruno César, piloto da moto 51, ele que era o segundo colocado. Tá no chão, tá bem o piloto, equipamento garantindo a segurança dele, sai bravo toda a vida. Sai bravo toda a vida, tá bem. Já vai relaxando lá, piloto tá fora da pista, tá bem o piloto. É bom falar, porque a família tá de casa assistindo, acompanhando. Uma queda em alta velocidade. Você tem aí o replay, acabou tocando a moto 45 do Rafa, do Bruno César. E aí, Alex? É, você vê que aí foi uma delicada, eles estavam na reta ainda. O piloto 45 pegou o vácuo, botou de lado, ia fazer ultrapassagem, mas eles tiveram choque ali. Infelizmente o piloto veio ao chão, mas está bem, com certeza ele vai voltar para a prova. Uma situação bem típica de categoria de iniciação, quer dizer, de pilotos que estão entrando na categoria. Fez a ultrapassagem, achou que já tinha completado, traz por dentro e ainda não estava, tinha meia moto só na frente, né, Alex? Exatamente, as motos andam iguais. Quando ele pegou o vácuo, ele subiu um pouco de velocidade e tinha a chance da ultrapassagem, mas na cabeça dele, ele provavelmente ele achou que já tinha passado uma moto inteira. Quando ele foi voltar pro traçado, o adversário ainda estava ali e acabou acontecendo o choque, infelizmente. Muito bem, você tem aí o replay de novo, o lance para você. Vem, tirou, trouxe por dentro, fez a ultrapassagem, achou que tinha realmente completado a ultrapassagem e não deu. A velocidade aí é mais ou menos quanto, Alex? Oh, provavelmente eles estavam antes da frenagem da reta 1, eles estão em sexta marcha, quase no final da moto, assim, a uns 170, próximo dos 180, essa queda aí. É, não é brincadeira não. Pra você de casa, e pra você de casa que tá querendo entrar, pra participar, que quer entrar no Superbike, essa é realmente uma das categorias, uma porta de entrada pra você. Você vai lá, tem a Moto School, assim como tem outras escolas também de pilotagem, faz uma escola de pilotagem, entende como funciona a sinalização, entende como funcionam todas as técnicas de pilotagem e realmente vem depois para fazer festa com a gente, vem para acelerar, para mostrar seu talento. Na tela para você, o líder, cheião na tela, sozinho, livre, leve e solto, a moto 45, a moto do Rafael Rodrigues. Ele abre já 2.7 para o segundo colocado, que para motos iguais é uma diferença bastante considerável. O Anderson dos Santos é segundo, o Vinícius Linhares o terceiro, o André Ming, perdão, o Rafael é primeiro, Fernando Santos é segundo, Nico Ramos o terceiro e Diana Munhoz é a quarta colocada. A diferença 3.3 do líder para o segundo colocado e o Rafael que fez a volta mais rápida da corrida até aqui, 1.48.480. Nessa hora o piloto está sozinho na pista. É bastante complicado também, assim como andar no pilotão é difícil, andar sozinho também é complicado, né, Alex? Muito foco, muita concentração para você manter o ritmo. Andar sozinho você não tem diferença nenhuma, você tem que estar bem acostumado com as frenagens e a tocada da pista. E provavelmente quem está ali atrás vai tirando as diferenças pouco a pouco. O segundo, o terceiro ali, provavelmente vai chegar ali. Muito bem, lá vem o líder cheio, potência já acelerando, já traz aqui rente o muro, já vem acelerando, despejando potência na reta principal aqui do Autódromo de Goiânia. Sempre a tela para você. Aí já no destaque, o Fernando Santos, que é segundo colocado, virou 1.49.677 líder, virou 1.48, virou 1.48 o segundo colocado. É como você disse, primeiro, nessa hora acaba controlando, administrando melhor. E o segundo colocado já vem no visual, já vem lá, ó, 1.48.975, a melhor volta do piloto na corrida, o Fernando Santos, já tirando a diferença que cai para 2.6, Alex. Exatamente, você vê ali que o segundo e o terceiro colocado estão juntando ali, um vai buscar o outro e provavelmente eles vão atrás do primeiro. O primeiro está no ritmo bom, com 2 segundos na frente. Se ele conseguir administrar, ele vai ter uma corrida sozinha, sem disputa. Se os dois ali de trás, o segundo e aquele pelotão chegar, vamos ter emoção no final da prova. E vem acelerando já. De menor velocidade aqui do Autódromo de Goiânia. Primeira perna para a esquerda, corrigiu. Segunda perna para a direita.
mais uma perna, acelerando reta para a direita. Grande aceleração pela reta oposta, já para chegar na curva. Já vem acelerando, você vê aqui, passando os pilotões, vários grupos que estão se formando no decorrer da prova. E o líder já na reta principal, acelerando, traz por dentro e já vem para fazer a leitura lá do letreiro. É fácil de ler isso, Alex? Na verdade, tem que prestar atenção, dependendo da categoria, são muitas as placas que aparecem aqui para quase todos os pilotos. Vale prestar atenção na referência da sua equipe, onde que está a sua placa, para você não ver a do adversário. Mas é super importante você estar informado, tanto por na frente, quanto por de trás. E aí tem briga boa, briga. Aí, o terceiro lugar, que o Nico Ramos tem lá, o Lee Varner, a diferença 0.1 entre eles, lado a lado, não tem diferença, é um na garupa do outro, lá vem eles, acelerando, curva para a direita, já vai trazendo o freio, já se posiciona, uma curva de baixa velocidade para a direita, os dois juntinhos. E aí já é pelotão, você vê, ó, terceiro, quarto, daí já vem quinto, sexto, sétimo, oitavo, todo mundo colocado, todo mundo embutido. Destaque pra você, terceiro e quarto, traz por dentro, retarda a freada, faz a ultrapassagem. Vamos ver se tem o X, tem o X, linda manobra do Vinícius e linda manobra também. Linda manobra do Nico e também do terceiro colocado. Moto de número 30 pra você, o Lee Varner. É a linda disputa, o Nico Ramos e o Lee Varner, briga boa valendo o terceiro lugar. Voltando agora 9 voltas para o final do total de 3. Opa, tem moto parada e me parece ali a moto do líder, moto 45, né? Uma moto toda de preto, parecendo muito com a moto do líder. Vale a pena ficar de olho aqui na passagem que vai abrir. É isso mesmo, era ele mesmo. O Rafael Rodrigues, moto 45, ele que liderava, passando lento ali pela reta oposta e praticamente ali abandonando a prova. Nessa hora o piloto já sabe o que aconteceu com a moto, ou vai ter que parar, depois olhar e só fica aí realmente bravo, que tá aí nervoso. Você vê aí o desespero, né? Você é líder da prova. Ele ainda, não sei se ele identificou o problema, ele não olhou para baixo, como ele teve aquele toque com o segundo colocado, provavelmente pode ter pego ali a pedaleira de câmbio, talvez quebrou, soltou ou não, ele não mostrou nada, não olhou, algum problema ele teve e deve estar decepcionadíssimo, está liderando e tem que abandonar. Sim. E vem de novo, agora o novo líder da prova, Fernando Santos, já tivemos, esse já é o terceiro líder da prova, para você ver. Faltando 8 voltas para o final, Fernando Santos assume a primeira posição. Fernando é primeiro, Lee Varner o segundo, Nico Ramos o terceiro. É quarto, é briga boa. Corrida. Chegamos ainda bem na metade da prova. 7 pilotos, todo mundo andando junto, todo mundo andando praticamente no mesmo tempo. Todo mundo andando ali na casa de 1,47, 1,48. Um segundo praticamente separando todo mundo. Você vê aí, ó, todo mundo no mesmo bloco, todo mundo no mesmo bolo. São várias disputas e conforme elas vão acontecendo e vai... aí, ó, a diferença é o número das motos. Para você, destaque, a moto 234, o líder. Depois a moto 30 e a moto 822, lado a lado. Praticamente se tocando. Ali, o Nico, lá vem eles. Vê que o Nico fez a melhor volta atrás, duas atrás. Aí o Vitor Perrucho foi lá e bateu a volta. Agora eles estão entrando em 47, que é a casa da pole. Agora eles estão no ritmo que tem que ser a Ninjinha. E lá vem eles. Você já vê subindo a ponta agora a moto número 30 do Nico. O Nico a ponta agora. Quarto, lá vem eles, lado a lado, juntinho, a curva para a direita, vem um espaço ali, está segurando, os dois vão se encontrando, é interessantíssimo, olha, só quem está aqui na cabine, realmente a posição dos pilotos, ele está quase pegando o capacete, ficando aqui na cabine de capacete, e para a galera que está aqui no autódromo curtindo, uma disputa sensacional, de altíssimo nível. Terceiro, todo mundo andando junto, juntinho, e
7 é 1.7. Essa é a diferença do líder com 7. Vemos faltando agora 7 voltas, 6 voltas e meia para o final. É para eles. O bloco todo mundo junto, Alex. É bonito ver assim 7 motos disputando, mas isso daí eu acho que vai durar até o fim. Vem ele já entrando na reta principal para completar mais uma volta. Nós teremos um total aí de 13 voltas. Já vamos entrar faltando agora 6 voltas. Já passamos da metade da prova. Já vamos com o posicionamento. Vão trocando de lado na pista. Usando tudo que pode o 7. Lado a lado, lado a lado é a disputa. A diferença do primeiro para o segundo, pro primeiro para o sétimo, 1.2. Lá vem o líder. Já não dá mais. Moto 30, por enquanto que vem na ponta, acelerando forte, é o Lin Wagner. É o Lin coladinho com ele ali, o Fernando Santos, a 2-3-4. São motos iguais, mesmo motor, mesmo pneu, a diferença é são os ajustes de suspensão, mesmo pneu, e técnica de rodagem, né? Uns já tem alguma experiência mais que o outro, né? Só, olhando do primeiro ao sétimo, uma moto só. Você vê esses pontos lado a lado, você vê segundo, terceiro, quarto, frear por último, faz a curva da frente. Não tem que carregar, não, já mais por dentro, o líder da prova, o Gustavo. Todo mundo já tem 45, 48, velocidade máxima. Já vão rasgando a carta principal. Quando eles passarem, vão ser 5 voltas e para acabar. 5 voltas para o final, 5 voltas para o final. Traz por dentro, vem para fazer ultrapassagem, diminui em curto espaço o Fernando Santos para fazer ultrapassagem. Traz junto com ele o Nico. Eles vão trocando de posição, já vão se alternando a cada reta, a cada curva. Tudo pode mudar na Copa Kawasaki Ninja 300. O Pedro Henrique veio, fez a ultrapassagem, já subiu o segundo lugar. É o Pedro com a moto 113, ele fez a ultrapassagem para cima do Lin. O Fernando Santos já subiu a ponta. É a questão do vácuo mesmo, quem está de cara para o vento tem a dificuldade, a menor velocidade do final de reta acaba sendo a dele, né? Exatamente, entra colocando isso. Vai aumentando a velocidade. Aí vai na coragem de quem vai frear lá depois do segundo. O líder nessa conseguindo abrir uma certa vantagem. A disputa de segundo lugar vai dando uma certa tranquilidade agora. O líder da prova. Chegou a tocar. Já vem o líder na proposta. Acelerando. Para trazer, para fazer a curva na primeira posição. Fernando Santos é o líder. Segundo lugar, lado a lado, tintinho, grudado, colado, todo mundo. E ó as placas, todo mundo botando placa. E os 5 primeiros, equipe de boxe aí. Os 5 primeiros colocados vêm direto para o pódio com as motos. E os 5 primeiros colocados da 300 Light, vem só o piloto. 5 motos grudadinhas. 5 motos grudadinhas. Já vem para fazer a curva para subir a ponta o Pedro. Já vem o Pedro para pular na frente. Já pulou na frente o Pedro. Não há diferença entre o primeiro e o sétimo. Assume o segundo lugar, na verdade, o Pedro. Opa, tem retardatário à frente, já vão abrindo. Já vão abrindo o caminho, já pula na ponta o Fernando Santos mais uma vez.
Fernando assumiu a ponta. Já vem bem assumindo a ponta. O retardatário nessa colaborou bastante no momento. Acabou se tocando com o retardatário, obviamente sem rumo, uma situação. Mas isso faz toda a diferença também, né, Alex? Faz. Na verdade, o piloto que está ali atrás, está tomando uma volta, provavelmente porque ele está com problema, ele não tem experiência. Consegue tirar dele. Já vem de novo a reta principal, faltando agora 4 voltas que eles cruzaram. Vamos para as últimas 3 voltas de prova da Kawasaki Ninja 300. Rasgando a reta principal, acelerando forte. Me parece que quem está na pontaria 2-3-4 é o Fernando. Fernando na ponta, 4 voltas lado a lado agora. Agora embolou, são 4 lado a lado, todo mundo juntinho. Vai disputar a freada lá na frente. Pula na ponta agora, moto 30. Já vem para subir a ponta o Lin. Cheio na tela para você, o Lin Wagner. Traz a ponta, busca a linha central, diminui o espaço, tenta encurtar. Teve toque ali no terceiro lugar. O piloto olha para um lado, tem moto, olha para outro, tem moto. Vai diminuindo o espaço, vai ficando difícil, vai ficando curta. Já vem por fora ali para tentar ultrapassagem também. A moto me parece 234 do Fernando, que acabou perdendo posições ali na curva 1. Já vem recuperando, já vem colocando por dentro ali. Na ponta, a moto 30. Acelera forte o Lin. Lin na ponta. E a moto 2. É a moto 226, me parece ali. No visual aqui fica um pouco difícil. E vem o líder. O líder eu sei, a moto 30, trazendo no jeito, acelerando do jeito, tentando o jeito que pode, e no espaço que tem, o Lin Wagner. Vem lá o Fernando Santos, o Vitor Perrucci, o Nico Ramos, tirando por nós, o Pedro Ramos. Esse é o bloco da frente, ó. Todo mundo juntinho. Já vem bem ali, o Nico Ramos se posicionando entre eles. O Lin Wagner. O Lin Wagner é o líder da prova, vem acelerando. Quando eles passarem agora, vão restar 2 voltas para o final. Os 3 primeiros agora acabaram se desgarrando aí dos demais. Agora dividiu, aquele grupo dividiu em 2, né? Dividimos em 2 aí, os 3 primeiros e os 4. Opa, tem piloto no chão, tem piloto no chão e está dentro da pista. Aí o replay para você. Acabou saindo da pista. Escorregou, me parece que ele está fora da pista, mas ele está naquele trecho fora da pista. Na verdade, uma área de escape ali da pista, né, o Alex? As áreas de escape do autódromo aqui de Goiânia são muito boas, realmente. Ele está fora da pista, provavelmente foi um susto, está longe de perigo. Está tudo bem com o piloto, vem a informação da direção de prova. Pula na ponta agora, sube de novo. Nico Ramos, o ponteiro. O Nico agora é primeiro. Assumiu de novo a primeira posição, Nico Ramos. Já vem trazendo a categoria de salto, faltando agora uma volta e meia só para a volta e meia para o final. Mas aí não tem jeito, já vai formar vácuo de novo, já vai chegar, já vai colar nele de novo a moto 30 do Lin Wagner. Vai abrir a última volta. Aceleração máxima. O que passa na cabeça do piloto quando ele está na primeira posição? Sabe que é a última volta, mas também. A gente vê que o Nico fez a pole position, não largou tão bem, mas se manteve nesse grupo de 7 pilotos o tempo inteiro. Provavelmente ele poupou um pouco de energia e um gás, porque nessa última, penúltima volta ele abriu
cabeça dele é dar o máximo para ninguém conseguir pegar o vácuo dele, e eu tenho certeza que a decisão vai ser na linha de chegada. E vem, ó, segundo, terceiro e quarto, todo mundo grudadinho. Na verdade, ele torce para ter uma disputa intensa pelo esse segundo lugar, para ele poder abrir um pouquinho, né? E lá vem ele. Segue a briga, segue a disputa. Os cinco primeiros colocados na tela para você. Lá vem o líder, menos de meia pista para o final. É todo mundo dando o último gás, acelerando forte. Tenta diminuir a diferença. Simulim. Chega junto também. Superbike.com.br. Você vê o ritmo como tá forte. A melhor volta veio agora do Pedro Henrique em 46. Nem na pole fizeram esse tempo. 1:46.868 do Pedro Henrique. Ele que é a moto 113, ele que faz parte desse pelotão da frente. Lá vem o líder. Uma curva pro final, uma curva pro final. A galera curtindo de pé, todo mundo de pé para ver a chegada, todo mundo grudando na grade. Lá vem eles, arrasta a reta principal, todo mundo de Goiânia. Lá vem Nico, vem Pedro Henrique no mesmo bolo. Todo mundo junto, é na grade, é colado, lá vem eles, para a bandeira final. Linda vitória de Nico Ramos. Nico Ramos é primeiro colocado. Nico Ramos para vencer de forma espetacular. Linvaneiro segundo, Vitor Perrucho terceiro, Fernando Santos em quarto, Pedro Henrique Ramos o quinto. A diferença 1.4 entre o primeiro e o quinto. 1.4 a diferença entre o primeiro e o quinto. Já agradecendo rapidamente Alex Schultz pela participação. Garoto pé quente veio aqui com a gente e viu uma prova sensacional. Obrigado, Alex. Boa sorte na 60 cilindrada Super Sport. Obrigado, Luiz. Bom trabalho aí. Boa narração para suas provas. Queria parabenizar os pilotos da Copa Ninja que fizeram espetáculo. Grupo de 7 é sempre bonito de ver. Parabéns especial para o Nico Ramos, que fez uma bela corrida e foi o vencedor. Um abraço. Valeu. E até a próxima. Valeu. Tchau, tchau, boa galera. Sorte para você, Alex. Boa prova. Alex Juntos, que vem daqui a pouquinho. Moto 20. Cilindradas Super Sport. Vamos lá, quem tem pódio? Por favor, a todas as equipes, os cinco primeiros colocados, os cinco primeiros colocados da Copa Kawasaki Ninja 300 com as fotos no pódio, e os cinco primeiros da Light, só o piloto lá no paddock Winner, por gentileza. Vamos receber os vencedores, que grande festa. Quem gostou, levanta a mão. Quem gostou, agita aí, faz festa. A Goiânia, um dos grandes palcos do motociclismo brasileiro. Ô, Goiânia linda. Atenção, Copa Kawasaki Ninja 600, 10 minutos para abertura de box. Copa Kawasaki Ninja 600, 10 minutos para abertura de box. Vamos receber, vamos fazer festa para os grandes vencedores. Lá vem eles. Uma prova incrível. Uma prova sensacional. Dessa galera que andou forte. Que veio com toda a coragem.
que veio dividindo centímetro a centímetro da pista, mas com muita lealdade. Chamando, teremos os cinco primeiros pilotos da categoria Pro: Nico Ramos, Lin Vanner, Pedro Henrique Ramos, Indiana Munhoz, Josué Araújo Buchecha. Esses são os cinco primeiros da Copa Kawasaki Ninja. Eu preciso dos cinco aqui no Paddock Winner para a entrevista coletiva. E preciso também dos cinco primeiros da Light: o Vitor Perrucho, o Fernando Santos, o Vitor Hugo Ribeiro, o Rafael Arcari e o Ricardo de Barros. Esses cinco pilotos também eu preciso imediatamente aqui no Paddock Winner, sem a moto. Aqui no Paddock Winner, para o aplauso da galera, os cinco primeiros no geral. Nós temos pilotos da categoria 300 e também da 300 Light. Eu quero o aplauso de vocês para os cinco primeiros no geral aí! Ai, moleque, compareceu! É nóis! Aê, garoto! Garoto! Fila da mãe, meu! Pedindo aqui, atrás das motos, os cinco primeiros colocados: Nico Ramos, o Lin Vanner, o Pedro Henrique, Indiana Munhoz e o Buchecha. Por favor, os cinco aqui. O Buchecha aqui, né? Buchecha já está aí? Vamos lá. Os cinco primeiros são aqui? Vem para cá, rapaziada. Vem para cá. Posiciona aqui. Buchecha já chegou também? Está aí o Buchecha? Cadê o Buchecha? Vem pra cá. Vamos lá, começando aqui com Buchecha. Buchecha, quinto colocado no geral, primeira prova do ano, muita alegria debaixo desse calor intenso. Fala um pouquinho da sua corrida pra gente. Bom dia a todos. Eu primeiro gostaria de agradecer a Deus por essa oportunidade e dizer que ontem abracei três da categoria, assim mesmo só deram 45 anos. Eu tenho 51, pô, andar com a galera aí. Muito bom, muito obrigado a todos, muito feliz. Parabéns, recebe o carinho da galera aqui de Goiânia. Vamos falar aqui com a Indy Munhoz. Corrida dura, muita disputa, calor intenso. É a mulher representada aqui no pódio de Goiânia. Fala um pouquinho para a galera da sua corrida. Galera, foi muito emocionante. Estou muito feliz aqui de estar entre os caras aqui, estar participando do Superbike. Estou muito feliz e obrigado pela torcida de todos. Valeu, parabéns, Indy Munhoz. Vamos lá, chegando aqui no terceiro colocado, Pedro Henrique Ramos. Pedrão, muita disputa, trocas de posição o tempo inteiro. Expectativa de uma grande prova para todo ano aí. Eu quero que você fale um pouco da sua corrida. O que você espera das próximas temporadas, das próximas etapas? Próxima etapa é tentar chegar em primeiro, melhor. Obrigado a todos aí que estão assistindo, estão torcendo. Todas as assinaturas aí que estão na minha moto aí, que o povo assinou, ajudou na colaboração de tudo aí. E próximo é vir mais forte. Tentar pegar o primeiro lugar lá. Parabéns
Parabéns ao Pedro Ramos, terceiro colocado. Vamos chegar aqui. Lin Wagner. Lin, muita troca de posição. Você chegou a liderar por várias voltas. O que faltou aí nesse final para você assumir a primeira posição? Na minha opinião, acho que faltou um pouco mais de confiança e até mesmo costume com a moto, que eu estou começando a andar esse ano, né? Mas é um prazer muito grande estar no meio desses pilotos rápidos aí. Vocês viram que a disputa é acirrada, né? A corrida é bem, bem legal. E quem quiser correr aqui dentro da pista, vem para as lindinhas acelerar. É isso aí. Vem acelerar. O convite de piloto é convite feito. Então vem para cá, vem correr aqui com o Lin. Valeu, Lin. Parabéns pelo segundo lugar. E agora conversando com o grande vencedor, Nico Ramos. Largou na frente. Acabou perdendo a primeira posição. Veio para uma corrida de recuperação. E no finalzinho, deu para ver aí que parece que tinha uma sobra a mais, tinha um gás a mais no final. Fala um pouquinho dessa sua corrida para a galera, cumprimentando a galera de Goiânia. Sem palavras para descrever essa corrida. Minha primeira corrida de 300, ano passado eu fui campeão da 250. Só queria falar aqui, aquele cara ali, o Bochecha, há 2 anos atrás, eu andava lá para trás, e ele foi um dos caras que me puxou, e hoje eu estou aqui na frente dele, é uma grande honra aqui estar nesse pódio. Gostaria de agradecer a minha equipe Duda Racing Team, que trabalhou pra caramba e me deu uma moto muito bem acertada. Gostaria de agradecer também a Pokémon Pneus, que vem me dando um grande apoio. E também, principalmente, meu pai, que vem tornando tudo isso possível. Meu pai ali. Obrigado. Um abração aí para todo o pessoal de Goiânia. Beleza? Parabéns. E os 5 direto lá no pódio. Daqui a pouco tem a festa de vocês lá em cima. Faz a foto oficial e depois já vai pro pódio. Piloto Vitor Hugo Ribeiro, terceiro colocado, por gentileza, compareça ao paddock winner imediatamente. Vitor Hugo Ribeiro para a coletiva de imprensa. Vamos lá, vamos posicionar rapidamente. Pilotos da Copa Kawasaki Ninja 300 Lite, Vitor Perrucho, aqui por gentileza, aqui Fernando Santos, aqui Vitor Hugo, aqui vem pra cá, Vitor. Muito bem, quinto colocado na 300 Lite. Fala um pouquinho da sua corrida, Ricardo Barros, parabéns pelo quinto lugar. O fim de semana difícil, comecei sexta-feira para sentir a pista, muita dificuldade, mas foi melhorando um pouquinho. Hoje, sol espetacular, domingo perfeito para a corrida. Queria agradecer muito a Duda Race, ao Duda, aos pilotos da Duda. Parabéns ao Nico, ao Paizão também. E valeu aí, muito obrigado. Parabéns. Quinto colocado, moto de número 89, Ricardo de Barros. Vamos agora aqui com a moto, quarta colocada, moto 96, Rafael Arcari. Parabéns pelo quarto lugar, Rafa. Competição demais, muitas disputas e você estava lá. Fala um pouquinho para a gente da sua corrida. Antes de qualquer coisa, gostaria de agradecer em primeiro lugar a Deus, em segundo lugar a minha família, que está lá em casa me esperando, a minha esposa, a minha filha. Agradecer o pessoal da minha equipe, que foi fantástico. Agradecer o meu sócio, que está lá segurando as coisas na empresa. Depois dizer que a gente passou por algumas dificuldades. Parabenizar o pessoal de Goiânia, que estão andando muito. O pessoal está detonando, Bochecha. Dizer que é um prazer estar aqui com o pessoal. E, enfim, é isso aí. Obrigado. Valeu, parabéns. Quarto colocado, Rafael Arcari. Vamos agora com o terceiro. Fala um pouquinho da sua corrida, Vitor Hugo. Muita disputa na 300 Lite também e a promessa de uma grande temporada. Sim, a disputa foi boa. No final ali tinha eu e mais dois brigando, aí eu fiquei atrás, mas foi tudo bem, a corrida foi ótima. E sexta-feira a gente não treinou, cheguei aqui e treinei só sábado. E a primeira vez que eu andei 300 aqui foi muito bom. Parabéns, grande festa do terceiro colocado, Vitor Hugo. Vamos agora, moto 234, ele que chegou a liderar a prova também hoje, andou demais. Fernando Santos, fala pra gente o que foi essa corrida e andar naquele pelotão da frente não é pra qualquer um. Parabéns, garoto. Obrigado,
agradecer a Deus em primeiro lugar. Prova foi difícil, consegui liderar um tempo, mas não consegui manter o ritmo. O pessoal anda demais. Agradecer a minha equipe, ao Rafa da Capital Cardão, Mike, Bochecha, que me deu um toque aqui do traçado. E minha equipe aí, o Bruno, o Ricardo, o Helder. É isso aí. Parabéns. Vamos ao grande vencedor da 300 Light, Vitor Perrucho. Vitão, fala pra galera aí dessa sua corrida, você que andou lá naquele bloco da frente, lado a lado, moto de um lado, moto do outro. Conta um pouquinho o que foi dessa sua emoção e parabéns pela primeira vitória. Primeiramente, eu queria agradecer a você, a todo mundo que compareceu, minha equipe, Lucas, Henrique, Pamonha, vocês fizeram tudo por mim, como sempre faz. Cara, não tem nem como explicar, minha primeira corrida de moto velocidade a nível nacional, quando eu vi que eu cheguei a liderar uma volta, fiz a melhor volta da corrida, tava lá com a... E, bicho, meu aniversário hoje, não existe presente melhor do que esse. Parabéns duas vezes pela vitória e pelo aniversário. Os cinco lá no pódio, vamos fazer festa lá, rapaziada. Vamos já com a entrega, a premiação da Copa Kawasaki Ninja 300. Troféu ao quinto colocado, Josué Araújo Bochecha. Quarto colocado, vai receber o troféu também com a presença da filhinha Indy Munhoz. Terceiro colocado, Pedro Henrique Ramos. Segundo colocado, Lin Vanner. Grande vencedor, 60 cilindradas, Nico Ramos. Vamos para a festa do champanhe, rapidinho, galera. Vamos brindar, vamos comemorar com a rapaziada lá. É a festa do champanhe dos pilotos da Copa Kawasaki Ninja 300. Atenção. Parabéns. Atenção, box, Copa Kawasaki Ninja 600, 5 minutos para abertura de box. Kawasaki Ninja 600, 5 minutos para abertura de boxe. Chamando agora os cinco primeiros colocados da 300 Light. Ricardo Barros, Rafael Arcari, Vitor Hugo Ribeiro, Fernando Santos e Vitor Perrucho para ocupar os lugares de honra aqui do nosso pódio. Vamos para a entrega do troféu. Vamos para a entrega do troféu ao quinto colocado, Ricardo de Barros. Faremos a entrega ao quarto, Rafael Arcari. Terceiro colocado, Vitor Hugo Ribeiro. Vamos aplaudir, rapaziada, vamos aplaudir. Segundo colocado, Fernando Santos. Grande vencedor da 300 Light,
Vitor Perrucho. A festa da galera levantando o troféu para mostrar para a rapaziada. Aê! Agora vamos para a festa do champanhe, vamos molhar, rapaziada. Três minutos para abertura de boxe, Copa Kawasaki Ninja 600. Por favor, eu peço agora que os pilotos retirem as motos do paddock Winner. Por gentileza, eu peço aos cinco primeiros no geral que retirem suas motos do paddock Winner, as motos que ainda...